registro de 13 horas e 20 minutos será local, permaneçam sentados com um cinto de segurança revelado até que o Davi já está se apague e a nave esteja completamente estacionada. Passageiros que fazem conexão neste aeroporto para Juazeiro do Norte, Fernando de Noronha e Petrolina, ou que destinam a esta cidade, devem desembarcar apresentando-se ao nosso pessoal de recepção interna que está à sua disposição.